Estamos aqui com o Vitor Camejo, Rominho Braga, Murilo Couto, eu sou o Osmar Campo, nós somos o Impera Rede. Hoje comentando histórias com o Moisés Loureiro! Moisés! Moisés! Opa. Olá, companheiro. Opa, tudo bem? Como vão? Boa noite. Boa noite. Boa noite. Dá pra ver um pouco a decepção na cara de vocês. E o último foi o Porchat, né? Que eu... A vida é assim, não é sempre que dá pra ganhar. É altos e baixos. Qual foi a história que você trouxe pra gente hoje, Moisés? Seguinte, eu sou o Moisés Loureiro, sou lá do Ceará. E aí eu vou... Ninguém tinha percebido, né? É mesmo? Achava que era da França. Do ladinho de Belém, né? Do ladinho. Eu vou contar a história aqui. Cara, é o primeiro vez. Cara, eu acho que em muito tempo, que consegue sentar nesse banco e ficar mais baixo que a gente. Não fica assim não, Gnomo. Tá tranquilo. A Xuxa tá vindo. Devia ter trazido um cadeirão, pô. É o maior Bolsonaro. Fechar aqui, né, um negócio aqui. Fechar ó. Aqui. Vai entregar o microfone e falar, ó, aviãozinho. O cara virou bebê barbudo, velho. Que coisa nojenta, aquele Kiko do Chaves quando ele cresce. Bebê jupiteriano, né? Virou Alexandre Paim. Bem interna essa, foi mal. Depois procure na internet. Legal. E era aí? Era fritada, legal. Foi mal. Tem um pouco, sempre tem um pouco. Primeira vez que eu fui participar de um programa de TV. Vou contar essa história. Boa. Foi lá em Fortaleza, no Ceará. Bicho, foi bom pra caramba. Eu tinha uns 14, 15 anos de idade. E aí o pessoal me ligaram da TV Diário. TV Diário é uma TV local lá de Fortaleza. Ei, peraí, pô. Respeita, caralho. Desculpa. É que eu sou fã, porra. Respeita a TV Diário. Tu é fã de quem? Cara, mas... TV Diário, velho. Um abraço de Fortaleza? É, eu já fui lá, eu assisti. É bom demais, tem no YouTube pra caralho. É foda. Tem aquele programa de bandido, não? Tem. Vamos te respeitar aqui, é um bandido. Forte abraço pra João Inácio Júnior aí, todos os grandes comunicadores. Se ele estiver vivo quando esse vídeo chegar lá. Da Patrulha, todos os grandes clássicos aí da... Ah, veio o Milton Neves, veio aqui. Fazendo merchan aqui. Sapatos Rafaíba. Tem que conhecer. Caralho. Daqui a pouco ele para. Vamos ver que fim levou João Cabral de Belo Neto. Vamos mandar um beijo aqui pra dona Clides. Aí o cara da TV Diário me ligou. Mas ligou, tu tinha 13, 14 anos. Tinha 13, aí ligou pro teu celular. 14, 15. Ih, já. E aí ligou pro meu celular. E eu pensei até que era um trote, porque na época eu fazia parte de um coletivo de teatro e circo e tal. E aí tinham me ligado. Eu tinha ligado. O nome é ônibus. Tinha que te ligar pra esse coletivo. Fazia parte de um coletivo, mas. Olha aqui, cara. E aí eu já tinha ligado pra um amigo passando um trote, convidando pra um negócio de TV. Aí o cara da TV Diário me ligou, achei que era um amigo me ligando, passando trote. A criança de 13 anos liga, oi, você gostaria de participar? É o Mickey, é o Mickey passando trote. Só que é o Mickey, rapaz, tu gostaria de pegar? É o Mickey cearense. Rapaz. É o Mickeyson. O Mickey das mães virou o xaropinho. Rapaz, vem participar do programa televisão. O cara me ligou, maluco da TV Diário, me ligou, não sabia que era o cara, a princípio, eu mandei ele se lascar, achando que era um amigo. Porra. E aí o cara gostou primeiro. Amizade é isso. Mas aí o cara ligou meio assim, alô, é o Moisés? Aí eu, Ele, pô, aqui é o fulano da TV e tal, ó o caralho. Globo, né? Maluco, cariocaço aí. Caraca. Mas aí tal, o cara foi falando, não sei o que, lá TV Diário. Ao pô, TV Diário, ele é... Tu é de onde, mano? Ele é Cascavel. Cascavel é uma cidade do interior do Ceará. O que porra é essa? Cascavel, né? Que porra? Cara, ele treina sotaque pra parecer mais de outra cidade. É porque ele foi passar uma semana pra conhecer a Globo e voltou com sotaque. Que porra foi aquela? Enfim, o cara ligou e tal, vem participar aqui de um programa. Era um programa na época que era um programa que ia apresentar o Filipão. Filipão do Forró Moral, vocês conhecem? Filipão da seleção, achei. Só sabe esse Filipão técnico. Caralho, Forró Moral? Eu tô curioso. Foi muita informação muito rápida pra mim aqui, calma. É o Filipão do Forró Moral. Ponto. Vocês conhecem? Vamos lá. Vamos quebrar isso. Tô em êxtase aqui. Meu Deus, Filipão. Ele vocês canta? Não conhecem o Filipão? Não. Essa, velho, que é isso? Ah, algumas pessoas conhecem. Até peço desculpa. Conhece? Tá de Maceió. Ela é de Maceió, pô. Aí, pô, fardacinha, né? Vagabundo! Ele fala...
caralho! Com bateristas vagabundos. Já sou fã dele. Eu achei legal porque a entonação é sempre a mesma. Vagabundo, Riquelme, é sempre. É, exatamente. Ele fica xingando a galera, né? Maconheiro! O baixista, devedor! Amor, o maconheiro não é xingamento pro ti. Caralho, que crítica. Na verdade, eu acho que é só pra ti, mano. E na época o Filipão tava estouradaço, assim, era um grande investimento da TV Diário. Certo. Trazendo o Filipão do Forró Moral pra apresentar um programa. Você vê? E é, pô, tá maluco? Estrutura gigante. Primeiro programa que a TV Diário tava montando um estúdio externo, não era nem lá dentro. Caralho, e o Filipão não cabia no estúdio. O Filipão maluco. Ele é maior que isso. Tinha que ser no sol. Era esquema aquele, ele era tentando copiar aqueles caldeirão na praia. Lembra quando tinha o caldeirão do Hulk na praia? Lembro. Era um pobre, era uma versão pobre do caldeirão do Hulk na praia. Dani praia. Bananinha era uma véia de 80 anos, de maiô. Aê, quem quer pamonha? O caldeirão era só um ensopado mesmo. Era o marmitão do Hulk. Foi gravado na Praia do Futuro, lá em Fortaleza. Aparecia do passado. Então, coitado. Montaram o estúdio lá e tal, não sei o que, aquela coisa toda. O cara ligou, pô, vamos participar. Aí tinha um problema, que era o quê? Ele me chamou na época pra fazer coisa de circo, então ele tava me chamando pra fazer malabares lá. Era o bebê barbudo. Sim. Bebê barbudo cearense. Chamou pra fazer... Bebê barbudo. Senhoras e senhores, recebam o bebê barbudo. Cara, eu quero muito que tenha uma foto tua fazendo malabarismo de fraldão na Praia do Futuro. Caralho, demais. Chupetona. Tem cachê? Tem cachê. Faz só um pouquinho na pista ali, ó. Faz só lá na pista, quando fechar o sinal, tu faz o malabarismo lá, que os caras vão pagar o cachê pra ti depois. Cachê vem na hora, né? Moedinha. Vai pegando cachê de carro em carro, coisa, parcelado. Aí sim, o cara chamou pra fazer malabares lá, só que tinha um problema, eu tava com a perna meio quebrada. Meio? Meio quebrada. Era no meio. Era tipo do Anderson Silva, tava meio quebrada assim. Caralho, credo. Não é que tinha quebrado pra caralho, é que tinha dado um jeito, aí tava engessado e tal. Era frescura. Não chegava a ser frescura, porque o que aconteceu, eu tinha tentado quebrar o braço, acabei quebrando a perna. O quê? Caralho, o cara tem foco. Tu não tá contando a história errada, não? Não, tô só fazendo um parêntese. Por que você então comprou quebrar o braço? Porque eu tinha uma prova importante, um colega tinha quebrado o braço e não tinha feito uma prova. Caralho, por que tu não quebrou um outro braço dele? Eu pensei, se eu quebrar caralho, o braço... Caralho, o que eu faço? Vou me jogar na frente daquele carro. Foi quase isso, só que foi da escada. Eu falei, bicho, se eu cair nessa escada aqui, eu quebro o braço. Tranquilo, perca essa prova. Mas a tua ideia era quebrar o braço pra quê? Pra faltar a prova. Caralho, deu pra ver que tu é burro mesmo. Nunca pensou em mentir. Podia só engessar o braço. Caralho, febre. Já ouviu falar em febre? Mas, meu Deus, tô quente demais. Já tinha deixado muito essa chegar desculpa. Atrasado, bicho. Essas desculpas... Tu pensou em estudar? Tu é doido, eu tava pensando em se jogar num carro. Tu nem sabe ler, velho. Febre, não. Quebrar o cara, não estudar era tipo o Nem passou pela minha cabeça essa possibilidade. Mais fácil quebrar o braço. Bem mais fácil. Mas tava pensando em adoecer de verdade. Pega até uma agulha com AIDS aí nesse hospital, aí. Aí, professor, não vai dar, não. Vida louca, vida. Brincadeira. Brincadeira. Acho que nada a ver. Fazer prova de camisinha, pô. Cara, não tem problema. Acho que... Vamos tomar uma, o quê? Um coquetel. Tô brincando, parou. Não tem nada a ver entrar nesse assunto. Mas aí tu quebrou. Aí trabalho em grupo. Tem um monte de piada que tá aqui na minha cabeça. Que não... Na hora de fazer trabalho em grupo, o grupo dele era de risco. Primeira letra A, segunda letra Z, terceira letra T. Bom, mas se pelo menos se fizesse o teste ia dar vamos positivo, lá. Né? Caralho, que beleza. Caralho. Bom, entenderam por que não pode filmar, né? Vamos lá. Aí, enfim, aconteceu essa desgraça. Agora no YouTube deu um corte, assim, não deu não. Me joguei. Me joguei da escada tentando quebrar o braço, acabei quebrando a perna. Show. Aí, enfim, um acidente, tive que fazer a prova do mesmo jeito, me fudi duplamente. Como assim, cara? Que regra é? Não, só se quebrar o braço. Quebrar a perna. Tu escreve com o pé, escreve com o pé, então vai te fuder. Ah, era por
isso... É, claro, mas tem que quebrar o braço direito, né? Se tu exato. For, mas aí tu difícil. Quebra um braço e fala, tu não tem outro braço? Ah, quebra aí, quando for ver com o outro, pô. Ah, faz pro moral, então. Chega como escapado. Teve um colega dele que entrou em coma uma vez lá. Pra conseguir tirar. Cara. Até hoje. Ele morreu e foi o Chico Xavier lá fazer a prova por ele. Aí, enfim, estava nessa situação, com a perna quebrada, o cara me chamando pra participar do programa. Aí eu pensei, pô, velho, malabares eu vou fazer só assim, né, ó. Ah, dá pra ir. Vai beber pirata, né? Beber pirata. Faço sentado, pô. Baby pirate. Baby pirate. Porque tá com a perna quebrada. Vai dar certo. De um flapjack, né? De um flapjack que ele desenha. Sentadão. Sabe, né? Foda-se. Foi mal. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo, eu pensei. Aí chegou o dia da gravação, aí até então o que eu tinha entendido é que ia ser uma parada meio, pô, era um programa que tava com estrutura grande e tal, então achei que eu ia ficar meio na plateia, ali fazendo malabares, entendeu? Tipo aquele Superman do Faustão. Perfeito. Liminha. Pra caralho, puta perfeito. Trabalho. É, é. Eu primeira vez isso. Que esse homem é descrito como perfeito. É. Eu pensei que era pra ser tipo o Michael Jackson do Faustão, lá, tipo a mulher com o Michael Jackson. Vivendo o sonho, vivendo o sonho lá. Falei, perfeito, vou lá ficar fazendo é malabar Filipão. Na plateia. Exatamente. Domingão do Filipão. Vou ficar fazendo malabar na plateia, tudo certo. De vez em quando a câmera vai passar por mim, eu vou aparecer, dar tchau, vai ser ótimo. Sucesso. Boa. Sucesso. Vamos nessa. Aí cheguei lá no dia pra gravação, aí fui com a minha prima foi fingindo que era minha produtora, porque ela queria conhecer o Filipão. Caralho, aí... eu não vi se não dá pra deixar. Astro. Tá maluco, todo mundo queria conhecer o Filipão, não tinha como. E aí a gente foi lá e o programa começou a rolar. Se eu fosse Filipão, eu tinha quebrado minha perna, mano. O produtor lá me recebeu e tal, falou, ó, espera aqui e tal, já já a gente chama. Eu, tá bom, aí fiquei lá no camarim esperando. E aí tinha... Aí o programa começou. Aí o caralho começou, ninguém me chamou pra ficar lá fazendo o meu malabar. Puxa, nossa, eu achei que eu era... Especial. Coisa estranha. Aí o programa foi rolando, aí chamou o primeiro intervalo, aí já já a gente chama. Eu, tá bom, tranquilo. Ficar aqui esperando. Aí passou pra sair um dos últimos blocos, assim, já. Sabe? Deu uns dois intervalos nos últimos aí blocos. Aí tu, como bebê, falou, vai ter que trocar minha fralda já. Tava com as bolinhas pegando fogo já. Começou a dar... tirou a soneca, voltou da soneca. Gofou. Aí o produtor falou, ó, vamos lá e tal, agora vai ser o seu momento. Tá bom. Aí o Filipão no palco. Agora aí é o seu Filipão, momento. Agora é o seu momento. Boa, lá, garoto. Filipão brilha. Chegou, Filipão pegou o microfone e falou, bom, mas vai começar agora. Mas ele tava aquecido, já tinham feito a chantala nele já aqui, ó. Aí o Filipão mandou, vai começar agora, qual o seu talento? Aí o cacete, que é isso? Que é talento? Falou, nossa, por que me chamaram? Fala, talento. Aí ele, pra começar, vem pra cá, Moisés Loureiro do Circo. Aí eu... Caralho, aí entrei meio caxingando no palco assim. Puta que pariu! Com a perna quebrada. Aí eu tinha falado já pro produtor que eu precisava de uma cadeira. Aí eu pensei que ele achava. Eu tinha falado que era de roda, né? Aí eu pensei que ele achava que era tipo, sei lá, porque eu ia. Sei lá, fazer alguma coisa com a cadeira. Não, acho que ele não acreditou que eu ia só sentar realmente. Caralho, uma elétrica? E aí sentei na cadeira lá no palco, aí peguei três bolinhas assim. Aí começou a tocar uma música e eu passei 5 minutos fazendo assim. Puta que pariu. Sabe o que é o pior? É porque eu não sou um puta malabarista. Eu não sei nem fazer assim, ó, por trás. Só sei fazer isso mesmo, só isso. Cara, isso é uma manobra. O menino do semáforo olhando, vai tomar no cu, né? Ah, não, na TV? Quase que ele quebra a perna pra ele. Oh, tinha que ter quebrado a perna. É tipo o que a gente sente vendo Se Vira nos 30, sabe? Quem chega lá. Vendo quem chega lá e fica, ah, te fudei. Pô, oh, que aí? Respeita quem desculpa, chega lá. Desculpa, rapaz, perdão. Mas ele ganhou quem chega lá, gente. Eu não gosto de perguntar quem viu, porque normalmente ninguém viu, aí pra evitar o constrangimento. Já foi, não tem como evitar o constrangimento. Tem mais gente que viu no Filipão do que no Faustão. Mas e aí? E aí... Enfim, entrei, aí foram 5 minutos de olhares estranhos, as pessoas esperando que alguma caralho, coisa mas acontecesse. Mas tu não pensou em fazer alguma coisa no meio, assim, fazer... Bará. Cantar uma música do Filipão. Não, lá. Não pensou, mas acho que no minuto 3, assim... Isso foi a criança gritando lá do semáforo, vagabundo! Cara, no minuto 3 ele pensou em quebrar o braço. Se eu cair. Ah, bicho, aí tá desespero, bicho. Caralho, que show de televisão, hein? Caralho. Puta que pariu, comercial na TV Diário deve tá caro, hein?
Qual é o seu talento? 5 minutos, os caras, pô, tô procurando ainda. Mas eu tô... Eu não sei. É um programa de investigação. Mais um tempo. É um programa de investigação. Onde está o seu talento? É um desafio. Se fosse onde está o óleo, não ia ser tão difícil. Onde está o seu talento? Caralho, velho. Fiz lá o meu número brilhante. É, as pessoas ficaram todas um tanto constrangidas com o que aconteceu. Aí o Filipão, ô, legal, Moisés! Parabéns! Vagabundo! Quer divulgar o circo, não? Incrível. Acabou. Não tinha uma merda! Uma merda! Fudeu o programa! Demitido! E o pior que não tinha nem porra nenhuma pra divulgar, não tava em cartaz em canto, não tinha nada, não tinha cachê, não tinha pra que ter ido. Ah, pô, é sempre legal pessoal... uma humilhação pública. Olha o Murilo aí. 10 anos nesse ramo. Alegrando o Brasil. Aí terminei meu número, filho. Ah, obrigado, Moisés, legal. Tá, pode sair por ali. Ainda tinha uns jurados, ainda tinha... Caralho. O que eles falaram? Qual é o nome desse programa? Bullying, o nome do programa. Jurado, olha, você foi criativo. 5 minutos eu pensava que vinha alguma coisa, mas não veio nada. Realmente você quebrou a expectativa de todo mundo. A gente achou que ia ser bom. Puta que pariu. Eram 4 jurados, foram 4 jurados. Olha, a Arbolinha pode voltar, você eu já não sei. Acha aí. Mas eu tô achando que quebrar nessa perna depois do show que tu fez aí, viu? A gente vai quebrar a outra agora. 4 jurados extremamente competentes, era o vocalista e a vocalista do Forró Balancear. E... Chama pro Forró Balancear, chama. Patrocina, deixa a galera perceber. Chama. Que ela deu fora em você. Vergonha na frente dos ídolos. Aí eles falaram que, ó, já chega. Caralho, agora eu tô me sentindo errado da história inteira. Porra, essa é ótima. Essa tá ótima. Mesmo. Muito boa essa. Eles falaram o quê? Ó, já achei o teu número bem balanceado. E as duas bailarinas também. Era duas bailarinas, o vocalista e a vocalista. O forró balancear tudo. Era o pessoal que tava lá. Exatamente isso. Quem tava lá era jurado. E aí... Jurado de morte. Caralho. Quem tava lá era o talento também. Então foda-se. E aí acabou... Mas eles não falaram na hora ali. Eu terminei meu número, saí, porque iam os outros competidores e depois no final eles iam dar opinião, né? Aí chamou, na verdade, eram só dois, era eu e outro cara. Aí o outro competidor chamou outro competidor. E eu... Caralho, é os jogos vorazes do talento ali, né? Bicho, tu sabe o que é o pior? É que eu tava no meu coração que eu, macho, eu vou ganhar essa porra. Tava com muita vontade, né? Arrebentei na bolinha. 3? Já viu com 3? Geralmente você vem 5 minutos. Sem uma perna ainda? Porra. Aí, porra. É outro nível. Sentado. É outro negócio. Fica me sentado. É doido, é. Eu pensei real, pensei, pô, velho, porque eu não tinha ido pra competir, eu tinha ido pra ficar na plateia, igual o Michael Jackson do Faustão. Então, mas aí, se tu perde, tu levanta e fala, mas eu tava paralímpico, porra. É outra categoria. Mas tu e já aí... conheceu outro, sabia quem era outra pessoa? Não, não sabia, ele tava por lá, mas eu não sabia nem que era uma competição, então não fazia caramba. Então... Moisés perdeu e o outro era uma estátua viva. Mas você é bom. Estátua viva, conseguiu ser melhor. Bicho, aí o cara pegou e falou, era um mágico não sei quem, mágico fulano. Se fudeu. É, se fudeu. Que pariu, na hora que o mágico entrou, ele já fez sumir umas 3 coisas de cara, assim. Caralho. Foi, mandou umas 4 piadas boas com o Filipão. A plateia já gostou dele, já chamou o cantor do Forró Balancear, fez sumir coisa na cara dele. Caralho. Já encantado. Fez sumir já, as dançarinas. Pô, ficou todo mundo já encantado, esse cara. Pô, esse cara é bom. O cara pra terminar falou assim, ó, Filipão, quero fazer meu último número agora. O Filipão, diga lá qual é. Ele, eu vou hipnotizar um calango. Esse cara é um gênio! Cara, qual é o nome dele? Eu não lembro. Puta merda. Aí alguém virou e falou: não gosto que brinque com comida. Cara, entra lá no Google, joga hipnotizador de calango, só deve ter ele, não deve ter outro. Não, é verdade. É um ramo disputado aí. Maluco, ele hipnotizou. O Google safar com galinha, ele safar com calango. Ele hipnotizou um calango, caralho. Como é que ele fez? Porra, ele fazia assim, o calango concordava, ele fazia assim, o calango deitava. Eu te juro que ele hipnotizou um calango. Caralho, meu irmão. Como é que ganha do cara que hipnotiza um calango, meu irmão? Só se tu hipnotizar 2 calangos. Vai pro filme do Godzilla. Eu tenho um exército de calangos. Todos os calangos ao mesmo tempo. Dentro dos calangos. Aí entra na cara do Filipão. Meu Deus.
Escalou e começa a dançar forró, balanceado. Aí o cara fala, vagabundo! Aí ganhava. Aí ganhava. E aí, tu nessa hora tu pensou, se eu tivesse levado a quarta bolinha... Eu peguei e matei o calango com a minha bolinha. Quebrou uma perna do calango. O calango não fazia a prova. E o mais louco é que ele fez um negócio lá com o calango e ele ainda falou, e eu hipnotizo qualquer calango. Caralho! Não é só esse calango que eu trouxe. Pode pegar qualquer calango aí no meio da rua que eu hipnotizo aqui agora. E a plateia cheia de calango no bolso. Quero ver fazer com o Jorge. Faça com o Jorge. Eu duvido, Jorge é risco. Jorge é menino doido. Jorge é da quebrada, papai. Arisco. Jorge só come ração, Jorge! Jorge fuma crack, meu amigo! Jorge é da gangue. Caraca, ficou difícil. Quando ele falou isso, que hipnotizava qualquer calango, aí deram um intervalo no programa pra ir atrás de outro calango. Meu Deus. Esse programa tem uma pauta incrível. Esse era verdade. Tu viu os planos, tá tudo com uma vassoura no teto. O que vocês estão fazendo? Isso é televisão? Isso é televisão, rapaz? Estão fazendo produção de elenco. O produtor fala, alguém tem o telefone da Luísa Mel? Pelo amor de Deus. Aí chegou o Roberto Carlos e falou, serve o meu carango? Ai, meu Deus! Caralho, o momento tava tão bonito. Eu tinha pensado que o Roberto Carlos era por causa da perna quebrada. Aí vocês conseguiram mais um calango. Claro. Conseguiram? Conseguiram, conseguiram. Que isso, vocês estão no Ceará, pô. Tem calango pra caralho. E aí ele hipnotizou o segundo calango. Porra, saiu de lá. Caralho, me diz por favor que eles trouxeram o segundo calango e ele virou pro calango e falou: a gente combinou alguma coisa. A gente se conhece? A gente se conhece. Você pode falar pras pessoas que a gente nunca se viu na vida. Aí o calango. Então, todo mundo entendendo? Realmente é. Tô... Aí pegou no calango e falou: bem dormido, bem dormido. Agora você vai comer uma cebola e achar que é uma maçã. É o calanguinho. Aí fez o calango jogar três bolinhas pra cima assim. Aí o calango ganhou do Moisés. O calango ganhou do Moisés. Quem ganhou do Moisés não foi nem o Marco, foi o calango. Caralho, o calango é muito foda, velho. Caralho, muito foda. E o calango passou na prova também. Caralho, é muito foda. O calango é foda, velho. Enfim, aí, pô, o cara tava lá com dois calangos hipnotizados, fez semir, o caralho. Esse cara veio pesado, bicho. Maluco. Desleal. Não tinha como, galera aplaudindo de pé, o maluco. Ixi, coisa assim. Os calangos também, né? Aplaudindo de pé. Eu na coxinha sentado, assim, olhando, pensando, meu Deus, o que é isso? Aí Filipão falou, volta aqui, Moisés Loureiro, agora! Você vai ser o calango. Vai manco ainda pra pegar essa cara. Oi, Filipão, oi, Filipão. Voltou todo aí. Tinha a quarta bolinha. É, galera, porra, dá pra ele. Na verdade, Filipão, eu vim pedir doação, na verdade. Eu podia estar roubando e matando. Esse calango aí, se puder, dá pra eu comer. Já tá hipnotizado, é mais gostoso. Voltei pro palco, já humilhado, né? Já perdido, assim, porra. Já. Mas ainda ficamos nós dois lá e fomos ouvir a opinião de um por um. Caralho, humilhação, cara. Meu Deus. Olha, um é um gênio e o outro não fez porra nenhuma. Ai, meu Deus. Temos aqui um grande talento. Temos aqui o Moisés, que eu tava falando do calango. Caralho, e aí, velho? Aí foi, cada um, pra minha surpresa, os três primeiros votaram no cara do calango. Achei estranho. Não, foi todo mundo, ah, e tal, pô, todo mundo olhava pra mim meio com pena, assim, falava, ô, oh, cara, legal e tal, mas realmente o fulano é. O que você fez com as bolinhas, realmente, você jogou pra cima, elas caíram e você pegou, é. Você ia hipnotizar a bolinha, pelo menos. E aí todo mundo votou no cara do calango. Aí o último cara, que era acho que era o cantor do Forró Balancear, por pena. E ele se retirou. E ele fez questão de deixar claro que era por pena. Porque anula completamente o mérito do Ele falou assim, cara, você mágico, muito bom esse negócio que você fez, o calango, as coisas, tudo maravilhoso, você impecável, não sei o quê. Ah, o nosso colega não teve nenhum voto, né? Vamos botar no colega aqui. Né? Ai, que orgulho. E ele assim, yes, consegui um voto.
Essa foi a minha história, senhoras e senhores. Parabéns, Zé Moreira! Zé Moreira! Mas caiu de pé. Tinha um prêmio. Tem um prêmio? Ah, é, tinha um prêmio. Tinha um prêmio. Ele ganhou um calango. Um saco de calango. Um saco de calango. Oh, na época era um microsystem fudido. Sabe o microsystem? Não tem mais hoje, é só JBL, né? Mas na época tinha uns microsystem, tocava CD e os caralho. Ele ganhou um microsystem. Tocava calango? Tava o bloco calango. Ele ganhou um microsystem, uma coletânea do forró balancear. Porra, moleque. Valeu a pena, hein? Tá maluco, que eu ganhei um fone de ouvido. E essa foi minha história. Aê, agora sim! Obrigado. Siga o Moisés Loureiro. Se você tem um talento, vem pra cá.